vingança implacável. Gary Stevens está tentando me matar. Você não é Bill Dakota? Sou eu mesmo. O problema é apenas seu. Não é meu. Não pode, não pode fazer isso comigo. Tem de me ajudar. Ele vai me matar. Deixe-me entrar, por favor! Eu estou com minha mulher e com meu filho! Você vai escapar. Acusado Gary Stevens, muito conhecido como o homem rápido no gatilho. Entre vários outros crimes, ele é acusado de ter matado Bill Dakota e sua esposa. Sem provocações e sem a formalidade de um duelo habitual. Admite essas acusações? Sim, mas não é tudo. Prossiga. Muito bem. Está julgando o homem errado. Eu apenas disparei. Ordem! Gary Stevens, explique-se melhor. Já falei, sou o homem errado. Eu não sou culpado, juiz. Ordem no recinto. Ordem. Eu disse ordem. Algum comentário? Ninguém se opõe. Está bem. Vamos prosseguir.
Visto eu estar com pressa e por ninguém ter nada a dizer, eu declaro o acusado... Queira perdoar, meritíssimo, mas tem uma testemunha. Aqui está minha testemunha, senhor juiz. Que a testemunha se aproxime para depor. Como se chama, moça? Peg Savalas. E o que tem a dizer? O menino estava no carroção. É o filho das vítimas. Ele se chama Pet e viu o crime. Então vai confiar na palavra desse molequinho? Fique quieto. Eu decido as coisas aqui. Muito bem, filho. Pode apontar o assassino de seus pais? Agora conte-nos quem começou a atirar, é? Vamos, filho. Não quer nos contar? Diga-lhe, Pet. Vamos? Foi aquele ali. Ordem no recinto! Ordem no recinto!